Vai ter bichinho virtual? Calma aí, no Instagram eu vou responder aqui algumas coisas. Sim, tem bichinho virtual aqui. Cadê, cadê, cadê? Cadê bichinho virtual? Ainda não. Deixa eu mostrar aqui o Tamagotchi. É, esqueci do Tamagotchi. Por que eu tô no Tamagotchi aqui? Tamagotchi. Aqui, ó, bichinho virtual Tamagotchi. Que mais, que mais, que mais? Deixa eu ler aqui agora aqui um pouquinho. Deixa eu ler um pouquinho aqui, ó. A Lorena aqui só no... Ó, os Tamagotchi aqui, ó. Os Tamagotchi aqui, ó. Tamagotchi. Ó. E é verdadeiro. Esse aqui é original, viu? Original. Esse aqui não é Xing Ling, não. Esse aqui é original, os Tamagotchi, ó. R$150, é isso? R$159,99. R$159,99 os Tamagotchi, ó. Aqui tem Tamagotchi. Aqui tem os Tamagotchi na turma, é. Na BN Toys tem! Tem! Deixa eu ver mais perguntas aqui. Deixa eu ver se pego algumas perguntas aqui para responder antes de desligar. Estou perguntando da casinha aqui, ó. Casinha, ó, gente, ó. Essa casinha aqui.